onde me tabay usa x plus y, onde me tabay usa 2 cuadrado. Contal, para no ta make sense, pero según nang matemática no ta algo ku ta aplicable de na vida presente y ni tampoco de futuro. Y para motivo aquí, el proyecto mine Gomez tabay solo pa laga estudiante na wa kung importante e materia de matemática ta tanto na school e tamo de vida personal. So, tu vai ver, mais tanto conhecimento que eu tenho, mais eu vou decisionar que eu vou tomar. E também faz sentido, porque cada decisão que eu tomo está baseada em conhecimento que eu tenho, uma maneira que eu penso. Então, se eu compreender, se eu contribuir com o conhecimento mais, que eu tenho que ter, porque se eu matemática, eu vou te ajudar a tomar alguma decisão mais correta. Ok, ok, yes. Ok. Então, se... Então, a maneira que me explica, e mantém em matemática aqui, Francis, tá algo. É missa. Duche, se você explica, se você comandar, tá algo roupa e duche. Então, tem motivo aqui também, é projeto aqui não trabalha somente de uma lesson, não é pouco entrevista. Também não trabalha tem, se você seguir sobre a Facebook page, tudo que se manda tem uma coisa diferente, algo interessante para você pensar e conversar com o DJ. Por exemplo, tá postando um vídeo, ou tá assim, algum. E tá dando uma suíte.